irmãos que vieram de Cambé. Tem irmãos de Cambé aqui? Oh, glória! Salve de palmas a Cambé, presente aqui no Santuário de São Miguel Arcanjo. Santa Amélia! Cidade de Santa Amélia, salva de palmas. Santa Mariana! Caravana de Santa Mariana, aqui vizinha também. Londrina! Irmã, oh, glória! Olha só, hein? Uma presença forte, grande, aí dos irmãos de Londrina, que vieram participar desta tarde, deste momento especial. Laranjal Paulista! Cadê irmão de Laranjal Paulista, aqui representando? Laranjal Paulista, Nova Europa! Está aqui dentro do santuário, lá no fundinho, no canto, representando. Lá no fundo também, mais irmãos de Nova Europa. Laranjal Paulista, São Paulo, Nova Europa, São Paulo. Andirá! Alô, Andirá! Sejam bem-vindos. Abachá! Irmãos de Abachá, estão aí. Jacobinga! Jacobinga, São Paulo, Palmeiras. Ribeirão do Pinhão, Joaçaba, Joaçaba, Santa Catarina, olha só, hein? Deus abençoe, hein? Vieram de longe, e também de Lacerdópolis, isso, Lacerdópolis, olha que beleza, hein? Um salve de palmas também aos catarinenses, presente aqui, lá no fundo também, o Santuário de São Miguel Arcanjo. De terça a quinta-feira, aqui no Santuário, às 3 horas da tarde, estará sempre acontecendo a Santa Missa. Toda sexta-feira, às 20 horas, aqui no Santuário, Via Sacra, e após a Via Sacra, também Santa Missa. Sábado e domingo, 3 horas da tarde, Santa Missa aqui no Santuário. Todo sábado e domingo. Todo dia 20 de cada mês. Às 8 horas da manhã, a partir das 8 horas da manhã, você pode agendar. Então, aqui é um aviso para aqueles que querem um agendamento para serem atendidos com o padre Roberto. Todo dia 20 de cada mês, a partir das 8 horas da manhã, agenda-se com a secretária Sheila aqui do escritório do santuário, o atendimento com o padre Roberto para o mês seguinte, tá? Então, aí um aviso muito importante para você também. Evangelização. Nós queremos louvar a Deus pelo dom da vida.